Curta, comente e compartilhe este vídeo. Além de assistir os demais, se inscreva em meu canal do YouTube e clique no sininho para receber atualizações. Olá a todos! Para quem não me conhece, meu nome é Érico Fonseca e eu sou professor de trompete da Universidade Federal de Ouro Preto e trompetista principal associado da Orquestra Filarmônica de Minas Gerais. Desde meados do ano passado, eu venho desenvolvendo um trabalho de videoaulas. Majoritariamente, as videoaulas passadas foram sobre técnica. Agora, vou me permitir falar um pouquinho sobre o repertório do trompete. E esta videoaula será sobre as peças sem acompanhamento, obras no qual o holofote está todo em cima do trompetista. Não tem orquestra, nem piano, nem órgão, nem nenhuma outra formação acompanhando o solista. Eu escolhi para ilustrar a capa desta videoaula o professor Anthony Plogg, que é um importante trompetista norte-americano, professor da Universidade Superior de Música em Freiburg, na Alemanha, e escolhi também Stanley Friedman, foi o primeiro trompete da Orquestra Filarmônica de Israel e é um dos compositores mais ativos que dedica seu tempo a produzir obras para o trompete, assim como Anthony Plogg, que também é compositor. Inclusive, suas obras serão contempladas nesta videoaula. Eu escolhi este tema para essas videoaulas porque muitas vezes nas instituições de ensino os pianistas correpetidores podem encontrar uma certa sobrecarga de trabalho. Então imagino que nós, professores universitários, possamos aliviar essa carga de trabalho dos pianistas correpetidores sugerindo obras que não precisem de acompanhamento. Pois bem, eu tentei nivelar em ordem de dificuldade, o que é sempre muito desafiador. E é óbvio também que esta lista em ordem de dificuldade não é uma verdade absoluta. E uma outra razão pela qual decidi gravar este tema de videoaula é porque muitos trompetistas têm interesse pelos movimentos vanguardistas musicais do século XX. E é nesse contexto que essas obras foram escritas. Como eu disse anteriormente, tentei organizar estas obras em nível de dificuldade. Então eu vou pontuar cada uma dessas peças ao longo desta videoaula. O compositor norte-americano Fisher Tull compôs 8 peças para trompete solo, denominadas Eight Profiles. Eu acho que são obras adequadas para se começar o estudo das obras contemporâneas. Recomendo que, ao começar o Eight Profiles, o aluno trompetista já tenha os estudos característicos do Arban devidamente dominados. Em seguida, talvez, num nível de dificuldade um pouquinho mais avançado do que os 8 profiles de Fisher Tull, temos a entrada de Otto Ketting. Otto Ketting é um compositor holandês. Em seguida, do compositor britânico Malcolm Arnold. Malcolm Arnold é muito importante para os metais, inclusive compôs um quinteto para metais, que é uma das obras de referência para a formação em questão. E esta fantasia de Malcolm Arnold, ela foi originalmente composta para trompete sem acompanhamento. Em seguida, do compositor norte-americano Vincent Persichetti, temos Parable. Não sei se parábola seria o termo traductível para isso, mas Persichetti compôs várias parábolas para os mais diversos instrumentos, e existe a parábola para trompete solo. Eric Eweisen, outro compositor importantíssimo do trompete, compôs Aftershock, uma obra em reação ao atentado do 11 de setembro. E já de Stanley Friedman, que ilustrou a capa desta videoaula, temos Solos. É uma peça em 4 movimentos, com efeitos até então inéditos na história do trompete. Por exemplo, no 4º movimento, o compositor pede que nós removamos a bomba do segundo pisto para poder causar efeitos muito interessantes. Inclusive, vou deixar um link na descrição com uma performance minha desta peça. Do compositor francês Charles Chaine, inclusive Charles Chaine compôs um concerto para trompetes e cordas, uma obra muito interessante e importante. Tem o caderno de estudos de Charles Chaine, que possui estudos vanguardistas com muita riqueza melódica e rítmica. Segue Cascades, de Alain Visucci. Alain Visucci, que é um dos virtuosos do trompete mais importante da atualidade, também se destaca como compositor. E sua obra, Cascades, é originalmente composta para trompete em si bemol. Agora, de Jean-François Michel, Oriental Express.
Jean-François Michel foi meu professor de trompete. E além de ser um grande trompetista e professor, ele é um compositor muito ativo e contribui muito para a literatura de nosso instrumento. Inclusive, muito em breve postarei aqui no meu canal uma interpretação minha desta obra Oriental Express. Mas vocês encontram também no Spotify esta obra interpretada pelo próprio Jean-François Michel. Die Werner Heider, 12 Signale, 12 sinais para trompete. São 12 fanfarras que podem ser organizadas de maneira diferente, intercaladas de forma diferente. Já é uma obra bastante difícil de tocar, principalmente se o intérprete decide em tocar as 12 fanfarras. O compositor dá a opção de realizar uma performance mais curta desta peça, interpretando apenas 5 das 12 fanfarras. Do compositor japonês Toru Takemitsu, Peps, para mim, uma das obras mais poéticas da literatura de trompete. É muito interessante, pois nessa obra o trompetista precisa tocar com apenas uma mão, já que com a outra mão ele segura a surdina harmon com a sua mão esquerda. Agora, lhes apresento a Sonatina de Hans Erich Apostel. Apostel foi discípulo de Arnold Schoenberg e Alban Berg, tendo então composto a maioria das suas obras na estética da Segunda Escola de Viena, música dodecafônica, atonal e serial. É uma obra em três movimentos que eu também considero uma verdadeira joia do nosso repertório. De Anthony Plogg, que ilustrou a capa desta videoaula, temos Postcards. Postcards significa cartões postais. Uma obra em três movimentos, relativamente curta, mas de grande dificuldade. É necessário muito virtuosismo do trompetista e uma peculiaridade dessa peça é que ele é um pouco desconfortável para tocar, pois são raros os momentos no qual podemos tomar uma respiração tranquila e adequada. Bem desafiador. Nascido em Mônaco, o compositor Jan Marais produziu a obra Metallics. É uma obra para trompete solo, não 100%. Porque ela tem um dispositivo eletrônico que proporciona efeitos muito interessantes, o que enriquece ainda mais esta obra. E de Giacinto Cellis, importante compositor italiano da vanguarda, as quattro pezzi, para trompete solo. Uma obra também que exige muita resistência do trompetista, muita técnica, muita flexibilidade. Agora, de Hans Werner Henze, a Sonatina, uma das obras mais emblemáticas do nosso instrumento, frequentemente exigida nos grandes concursos internacionais. De Folkrabe, temos Chazan, que, ao contrário da maioria das peças solos mencionadas, é escrita para trompete em si bemol. A grande maioria das peças citadas anteriormente foram escritas para trompete em dó, à exceção de Cascades, de Visucci, de Aftershock, de Eweisen, e da Fantasia de Malcolm Arnold. Todas essas foram compostas para trompete em si bemol, as demais para trompete em dó. E no topo da lista eu coloquei a Sequenza de Luciano Berio. Esta é uma peça de grande exigência que também é frequentemente exigida em concursos internacionais. E é uma peça que não é 100% também para trompete solo, pois ela se serve de um piano com ressonância. Ou seja, o pianista deve liberar as teclas do piano para que estas vibrem por simpatia quando o trompetista executa certas notas. Se você gostou, curta, comente e compartilhe este vídeo. Além de assistir os demais, se inscreva no meu canal do YouTube e clique no sininho para receber atualizações. Se você quer estimular a produção de conteúdo deste canal do YouTube, saiba que eu tenho uma conta no Apoia-se e lá você poderá contribuir com pequenas remessas em dinheiro. O link estará na descrição deste vídeo, assim como o link de minhas redes sociais e de meu site. Muito obrigado e até breve!